Adoro essa voz. Não a voz em si, mas essa introdução. Não liguem pro som de fundo, nem pra eu fungando. Não tô 100%. Beleza. Seguinte. Primeiro vídeo do canal. Um amigo da minha guild pediu dicas pra Killer Capitão. Que inclusive chegou agora às 6 horas da tarde. Agora são 11h37 no meu celular, 11h27 no horário real daqui. Vamos lá, Guild Quest. O que você tem que priorizar? Killer? Com certeza. Que a maior taxa de dano é vinda do Killer dentro da Guild Quest. Aqui você tem pelo menos 3x de dano pra essas. Você tem pelo menos 3x de dano tendo o Killer certo. Olha as minhas loucuras aí. Isso faz tempo que eu fiz. Depois que eu fechei com o time assim, eu nunca mais fechei. Isso faz uns 4 meses. E esse é meu time atual. Por quê? Bom, Particle ele busta. E tem Bombardment. Por isso que eu deixei ele de main. Então eu já chego... isso aqui eu upei. Sempre tem que upar pra GQ. Essa é minha hard. GQ é hard. No caso... Um dos itens mais importantes é o Shazam aqui. Shadow Reaper. E pro main, se ele tiver Bombardment, é muito melhor. Porque daí você tem 2 vezes o dano da SB. Agora, se você adicionar isso aqui, ó, tem Shintai, você tem 4 vezes o dano da SB contando o Bombardment. Por quê? Porque você vai ter um hit a mais para cada hit da SB. A SB tem 5 hits, vai passar a dar 10. Isso aqui aumenta o dano em si, o dano próprio. Ou seja, cada hit dava 5 mil. Não, dava 50 mil. Vai passar a dar 100 mil. Ou seja, se tu tinha um dano de 50 mil, você tem Bombardment. O dano total vai ser de 5 hits, vai ser 250. Mas com o Bombardment vai ser 500 mil. Agora, com o Tenshintai vai chegar a 1 milhão de dano no total. Você derruba a boss, dependendo. No caso, eu tava fazendo uma GQ com 3.5/5. Sendo que 2 eram FT. A última GQ era Killer Hollow Melee. Melee? O que é Melee? Melee é tipo ataque próximo, corpo a corpo. E tem o Ranged, ataque de range, ataque de distância. Neste caso aqui, a prioridade é um Ranged. Mas eu não tenho muito Killer Capitão Ranged atual. Pode ver que eu cacei aqui. Esses são meus Ranged. Não, esses aqui são todos. São os Ranged. Então, é tudo velho. Não é muito útil. E meu Gin não tá upado, ele não tá nem 2/5, tá 1/5, então não adianta de nada. Eu vou gravar eu fazendo aqui. Mas primeiro, dica de build. Cara, eu acho que eu tô fazendo errado usar a Peel. Mas eu tava achando melhor usar a Peel. Mas eu vou trocar aqui, ó. Aqui é a seleção que geralmente eu faço. Os acessórios da cor do personagem e com o segundo efeito que eu desejo. No caso, eu tô atrás de sticker Killer Capitão. Não tem Killer Capitão, Killer Espada especificamente, não tem. Tem um sticker Killer Soul Reaper, Killer Arrancar e tal. Esse tipo de coisa. Tem a miçanga.
Mas talvez não seja tão boa assim. Mas eu vou fazer aqui, assim, vou pôr a miçanga, vou deixar Tenshintai e o chá. Isso pro Ichigo, pode acabar aumentando o dano dele. Pro Aizen eu vou fazer igual. Eu não igual, porque não adianta você usar Tenshintai em personagens secundários. Então o que eu vou fazer? Eu vou usar a miçanga no Aizen aqui também. Vou mostrar quanto que eu fecho. Ó, tem gente que diz que chapéu é pra coisa de iniciante. Mas assim, o chapéu dá mais dano que que o acessório de Strong. Depois eu vou fazer um vídeo ranqueando. Beleza, mano? Depois eu vou fazer um vídeo ranqueando certinho essas coisas. Deixa eu achar a miçanga aqui. Vai ficar um pouco complicado porque eu tenho que cortar esse vídeo, cortar as partes inúteis. Aí... Aqui não adianta muito. Eu prefiro deixar assim. Como eu tenho o chap, eu acho melhor usar o chap. Mas... se você não tiver chap, golden chap, o que tu faz? Ou tu põe a espada e tal. Por espada é complicado, porque ela não tem tanto dano. Se for chapéu, eu acho melhor. Eu vou testar o dano lá na torre de novo. Eu tenho a miçanga. Se tu não tivesse o chap, eu recomendo usar a miçanga. Por que não Purples aqui, que nem você tem? Porque você zera o Focus. O que o Focus faz? Dá 100%. Quando você chega em 100% de Focus, além da base inicial, você tem 100% de dano crítico. Digamos que o dano crítico dá 25% de dano extra. E cada hit você tem 2 hits. Então cada vez que você bater, você sempre tem 25% de dano além do dano inicial. Eu não tenho esse número exato ainda. Eu vou fazer o teste. Mas assim, pensa, tô perdendo 25% de dano só porque zerou o Focus. É complicado. Então, não tenho chap. O que eu faço? Você pega o põe. Não liga pra notificação, hein? É complicado. Você pode pôr a miçanga, pode pôr sticker quando a killer for diferente. Mas é a killer capitão, não tem sticker pra capitão. Links. Sup de ataque normal, tipo Zaraki. Nad. Põe o máximo de Nad que você conseguir. O Aizen ele controla bem com o segundo Strong. E ele recupera a vida e tal. Então é muito bom usar full stamina damage boost e um pouquinho de SAR nele. O Ichigo, como eu disse, full stamina damage boost. Eles estão bem parecidos. É que eu não tenho um full sta 30 pra pôr no lugar. No Hitsugaya. Roxinho por quê? Por que o level tá roxo? Isso a gente chama de FT. Eu vou falar mais pra frente. Bom, bora. Vou fazer um aqui da GQ. Vamos ver o que sai aqui. Eu mudei toda a minha build. Não toda, eu mudei um acessório do Aizen e um acessório do Ichigo. Vamos ver o resultado que isso dá. Eu tinha fechado... Eu tenho print de quanto que tinha dado. Eu acho que eu senti a diferença, hein? Eu dei muita sorte. Vou deixar ela.
não tem problema. Porque mesmo que eu tenha perdido full stamina, não foi eu que dei os últimos danos. Porque tava tudo em cooldown, inclusive. Olha, melhorou quase 5 segundos. 5 segundos não é sorte. É mudança real. Vou tirar uma print aqui. Pra mostrar pro pessoal da guild. Então, o que era antes? Eu tava usando a peel com o chapéu. Então, esquece peel. Se tu tem o chá, põe o chá. A miçanga tem Shintai. E no Aizen é peel, chá e miçanga. Ah, inclusive, detalhe, pra fazer esse tipo de estrago, você precisa estar com os negócios no máximo. Pode ver, tudo SP30 aqui, SP30. Esse foi o primeiro chá que eu tirei, foi o chá mais sortudo que eu tirei. Eu gastei 150 orbs e eu ainda gastei um super brush e veio tudo certinho. De primeira. É raro acontecer isso. Ó, o ataque 30. Detalhe dos meus personagens aqui. Oh, caramba, dá licença. Detalhe dos meus personagens. Eles estão opados. Ah, lembra que eu falei do FT? Tá, dá. É isso. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Eu queria pelo menos SP2 aqui, né? Fica mais bonito. Mais pra frente eu dou uma incrementada. Esse aqui é o Hitsugai que eu tava usando. Ele tá com muito dano. Não muito dano, tá com muito status. Então, meu Aizen em si, todos estão assim, a maioria pelo menos. Não estão nesse nível, né? Eles estão bonzinho, mas não é naquele nível também. Tipo o Ichigo que tava no Zaraki, ele tá 5-5 também. Tá bastante upado, ataque e tal. Ah, detalhe, Focus não é roubado, tá? Focus não rouba no link. Ó, o meu Zaraki tá assim. Ó, tem esses detalhes e tal. Ó, ele fala aqui, geralmente ele fala, ó, aqui embaixo tem a quantidade que ele rouba. Atualmente 25%. Só que não conta focos. Por quê? Porque senão fica muito roubado. Já pensou você com 200% de chance de crítico? Quanto mais focos você tem além do 100%, mais dano você tem. Bom, é isso. Eu acho que eu vou ficar por aqui. Eu acho que eu falei muito rápido, mas se tiver mais dúvida, alguma dúvida, pode perguntar, eu respondo melhor no próximo vídeo. É que eu não tô querendo prolongar muito. Tem mais coisa pra ver. E eu vou falar com o pessoal pra me ajudar a ver essas coisas. Ah, essa aqui é a Orihime que eu tava usando de link, do Ichigo. Ah, pode ver que ela tá só com SP5. Já faz uma diferença danada. Aqui, Milão. 25% de mileta é o quê? 250 conto. Então, se pegar 3 assim, é 750 de SP já. Se tu usar só o link, já duplica o SP do personagem. Por isso que é tanta diferença que faz. Mas isso é um incremento muito totalizado, né? Tipo, eu tava, que nem eu mostrei, eu tava usando o Zaraki full 10 e tal. O Lin eu não uso por causa que tá abaixo demais. Precisava dele tá de pelo menos ele em si pra mim usar 2/5 com Focus e ataque 10. Bom, é isso. Eu vou ficando por aqui.